você acompanha agora o NBR Entrevista. De 2003 a 2010, o número de universidades federais no Brasil passou de 45 para 59. E até 2014, mais 4 universidades serão criadas. Isso contribui para a democratização da educação superior. Sobre a política de expansão universitária, eu converso com Luiz Cláudio Costa, secretário de Educação Superior do Ministério da Educação. Obrigada pela sua presença, secretário. É um prazer estar aqui com você. Quais foram os avanços nos últimos anos e quais são os desafios para essa democratização do acesso à universidade? Olha, o Brasil viveu uma grande transformação, né? Uma transformação da expansão. Nós dobramos o número de vagas nas universidades federais, passamos em torno de 110 mil para 240 mil. Nós dobramos também a presença das universidades federais nos municípios brasileiros. Houve uma expansão com interiorização. E, portanto, o número de matrículas aumenta de uma forma significativa, dando mais acesso, permitindo que nós possamos ter uma universidade com qualidade, mas mais inclusiva. Por qualquer indicador que nós observarmos, os últimos anos, além da criação de 14 novas universidades, de 126 novos campus no governo do presidente Lula, e a presidenta Dilma já agora aponta de forma clara a continuidade da expansão com qualidade, norteando no seu programa que essas universidades atendessem aquelas regiões menos atendidas por vagas públicas, a presidenta já lançou 4 novas universidades e 47 campus. Quantos formandos nós temos agora por ano? Olha, o Brasil, nós estamos chegando a mais de 1 milhão de formandos. Nós, do começo do governo do presidente Lula, era menos de 300 mil. Então, o Brasil hoje forma 1 milhão de formandos ao ano, de jovens ao ano. O que seria do tão famoso apagão da mão de obra se nós não tivéssemos feito essa expansão? E o que é importante é que essa expansão foi feita com qualidade, observando-se, né, os critérios da qualidade, com recursos alocados para que as universidades possam fazer as suas obras. Então, nós temos uma expansão feita com critério, uma expansão que tem um objetivo muito claro, de democratizar o acesso e garantir a permanência do jovem no ensino superior. E esse crescimento, como é que está sendo a distribuição regional? Está indo onde mais precisa? Qual é esse planejamento? A presidenta, agora nesse lançamento do programa que ela já fez, ela teve muito cuidado e pediu em todas as reuniões que nós ofertássemos, que colocássemos as universidades e colocássemos os campus naquelas regiões onde houvesse menor presença de vagas públicas, de vagas federais. O Brasil tem hoje... O Brasil é Nordeste, Norte. É verdade. Veja que nós criamos 4 universidades, né? O projeto de lei de 4 universidades. São 2 universidades na Bahia, 1 universidade no Ceará e 1 universidade no Pará. E 47 campos também concentrados, Norte, Nordeste, enfim, Centro-Oeste. O Brasil tem hoje, né, um número de vagas federais menor por habitante nessas regiões. Então, é preciso que faça esse atendimento, essa interiorização, onde nós temos grande concentração de jovens e que precisa do aparelho federal. Então, houve essa preocupação nesse programa. E isso, com certeza, continua para o futuro. Mas é esse o desenho, atender e permitir que qualquer lugar desse país, né, qualquer região, seja atendida pela presença de uma instituição federal. O senhor falou em interiorização. A perspectiva é que os municípios onde os campos cheguem sejam mais municípios de interior do que das metrópoles? Esses estudos são feitos, mas normalmente, se você observar as metrópoles, elas já são atendidas. Então, nós temos diversos critérios para alocar um campus, não é? Primeiro, nós precisamos ter uma densidade populacional que justifique a presença de um campus universitário. É preciso também estar associando isso com todos os programas do governo, não é? Nós temos diversos programas que precisam ser considerados, os investimentos federais, a necessidade de mão de obra, de qualificação, então tudo isso. Mas a tendência que se tem hoje, uma vez que, na maioria dos casos, as capitais já são atendidas pela presença de instituições federais de ensino superior, de universidades, é que haja essa interiorização, que é democratizar o acesso, né? Porque quando nós temos um país como o nosso, as universidades concentradas nas capitais, evidentemente que nós temos aí uma indução à exclusão. Então, a proposta desse governo é exatamente ao contrário. Essas 4 que vão ser criadas até 2014 são... Nós temos 2 universidades na Bahia, 1 no Ceará e 1 no Pará, que eram estados que necessitavam dessa presença. Houve um estudo muito criterioso, a presidenta pediu muita atenção para isso. Evidentemente que novos programas de expansão serão feitos, né? Mas era preciso agora que esses estados fossem atendidos
com universidades. E reitero, mais 47 campos além dessas quatro universidades. O senhor falou aí no apagão de mão de obra que a gente vive em vários setores. Há um estudo ao se montar essas universidades dos cursos oferecidos levar em conta a demanda produtiva? Nós estamos fazendo esse estudo com muito critério. Nós estamos observando junto a outros ministérios do governo os investimentos que existem naquela região, a vocação daquela região, para que os cursos ali estabelecidos sejam, evidentemente, estudados e analisados pela universidade, pelos seus conselhos superiores, dentro do princípio, né, da autonomia universitária, mas em sintonia com a demanda social, com o crescimento do país. Nós estamos fazendo também estudos detalhados, micro-regionais e regionais, para verificarmos a demanda de profissional em diversos estados do país, na área de engenharia, na área de ciências biológicas, exatas, humanas, enfim. É preciso que esse crescimento seja um crescimento que considere as necessidades do país e as suas potencialidades, né, para que os cursos atendam essa nossa necessidade de crescimento e desenvolvimento humano, social, econômico e ambiental. Agora, essas medidas como cotas sociais ou raciais, a prova do Enem, né, que a pessoa pode fazer para várias universidades ao mesmo tempo, não precisa se deslocar para fazer vestibular, né, qual o impacto que isso já está tendo na democratização, né, na cara da universidade? Né, porque as universidades federais eram, há poucos anos, caracterizadas por o ingresso de pessoas de classe média alta, de escolas particulares caras, já existe esse... Existe. Na realidade, os programas de governo, o que é importante do programa de governo brasileiro para a educação, é que é um programa que não é centrado, não é um único ato de expansão. Ele é um programa que tem a concepção da democratização do acesso, da garantia de permanência, e a partir daí, claro, da qualidade dessa expansão. A democratização do acesso, se nós observarmos, por exemplo, o Enem, essa é a grande transformação que está acontecendo no Brasil nos últimos anos, porque o vestibular, na sua forma tradicional, apesar de o Brasil ter tradição, está completando agora 100 anos, nós começamos com o vestibular em 1911, como sistema de seleção. Ele tem uma série de injustiças na sua própria concepção, apesar de ser muito bem feito pelas nossas instituições. O estudante, previamente, faz a inscrição em um curso, em uma instituição, e se ele perder, ele está fora. Já tem que ter dinheiro para fazer as várias? Veja, se ele tiver condições financeiras, ele pode fazer em várias, mas se ele não tiver, em uma só, em um curso, e previamente. Hoje não. Você faz o Exame Nacional do Ensino Médio, o Enem, você tem a sua nota, e com a sua nota você pode se inscrever em qualquer instituição, de qualquer lugar desse país, em diversos cursos. É fascinante, nós invertemos aí a lógica, o estudante tem a sua nota e a partir nós otimizamos vaga, nós evidentemente potencializamos o acesso desse estudante. Agora, tem uma coisa importante para assistência estudantil, porque não adianta você garantir o acesso. Depois a pessoa não consegue se manter, né? Mesmo na instituição federal, exato, você tem alimentação, você tem a sua manutenção. O governo saiu praticamente de zero, para 500 milhões de reais aplicados no Programa Nacional de Assistência Estudantil. Hoje, as instituições federais, as 59 universidades, recebem, o orçamento de 2012, mais de 500 milhões para fazer assistência estudantil, para, de uma forma digna, permitir que aquele estudante que tem uma fragilidade social possa permanecer na universidade, com diversos tipos de bolsa. Então, isso é fundamental. E, como arcabouço disso tudo, claro, o critério da qualidade, os recursos para que nós possamos avançar, de uma forma que esse aumento de vagas, esse aumento seja de matrículas, seja acompanhado, evidentemente, de qualidade. Aí o senhor fala dos sistemas de avaliação das universidades. Sem dúvida, o sistema de avaliação das universidades e tudo aquilo no entorno, né, que reflete nesse sistema de avaliação, o projeto pedagógico, né, as construções que estão sendo feitas, as obras que estão sendo feitas, os recursos aportados para isso, a contratação de professores, tudo isso. Para se ter uma ideia, nos últimos anos, hoje nós temos em torno de 70 mil professores nas instituições federais, 40% contratado nos últimos anos, ou seja, garantido uma expansão com qualidade. E a perspectiva agora é de novos concursos em função da criação dessas universidades. Sem dúvida, um compromisso completo da presidenta Dilma nisto, porque quando você faz a expansão, evidentemente, dentro do projeto de lei que cria as universidades, você tem que ter os professores, né? Então, existe isso, está no Congresso Nacional sendo analisado, para que essa expansão seja acompanhada de professores efetivos em sala de aula, para que nós possamos ter a qualidade garantida.
Muitíssimo obrigada, secretário, pela entrevista. Eu conversei com Luiz Cláudio Costa, secretário de Educação Superior do Ministério da Educação, sobre a expansão das universidades federais no país. Se você quiser mais informações, acesse www.mec.gov.br. E você pode rever esta e outras entrevistas no YouTube, www.youtube.com.br. Obrigada pela sua companhia e continue com a gente. NBR e a TV do Governo Federal.